Beleza, pessoal, vamos iniciar aqui o teaser de Resident Evil 7 Biohazard. Cara, eu não tenho nem palavras para descrever o quão ansioso eu tô para essa demo aqui. Eu dei uma olhada nos videozinhos, tipo, eu fui lá na PS Plus e dei uma olhada no trailerzinho da teaser. E cara, pelo que eu vi lá, tá lembrando muito PT isso aqui, muito. A diferença é que eu acho que não vai ser cancelado, né? Só um palpite aí, mas vamos ver como é que tá o jogo aqui. Pressione qualquer botão. Eu vou pressionar o X porque eu sou louco independente, então vamos lá. Resident Evil 7, Beginning Hour. Cara, realmente o gráfico. Tô falando graficamente, tá? Bom, graficamente tá lembrando muito PT. Essa musiquinha. Eu só espero não acontecer que nem no, né, que nem na demo do PT, que você tá andando, tenta abrir uma porta e automaticamente aparece aquela mulher lá e, pô, pra quem jogou aquilo lá, pulou, cara. Pulou da cadeira. Acredite. E já começou a palhaçada, né? Tem nada aqui. Sabe o que essa casa tá me lembrando? Tá me lembrando a primeira cabana de Resident Evil 4. Ah, dá pra interagir. Dedo de manequim. Tá, fecha. O inventário. Triângulo. Já tinha visto isso. Cara, tô com um cagaço disso aqui. Sério, meu, porque esse estilo de teaser aqui, ele é em primeira pessoa, né? Tipo, a gente não tá acostumado em Resident em primeira pessoa, mas aquele manequim não tava aqui, cara. Enfim. Nossa, até me perdi no que eu tava falando. Enfim, esse estilo aqui de gameplay, de primeira pessoa aqui, ele assusta bem mais, cara, porque a câmera, ela dá um zoom. Basicamente, ela dá um zoom, tipo, não você apertando algo pra dar zoom, ela fica, parece que ela fica num zoom, sabe? Com essa lanterninha aí. Meu, o que aparecer na sua frente, não adianta, pode não. Não precisa nem fazer aqueles sons lá de filme clássico lá que sempre quando vai acontecer algo, tipo, o filme quer te dar um susto, ele faz um tanto, uma música. Faz um barulho aí de uma música e te assusta, você pula da cadeira, do sofá, qualquer coisa, enfim. Com essa câmera aqui, meu, é só alguma coisa passar na sua frente e já era. Você é susto garantido. Em uma casa assim, pô, toda fodida. Abre aí. Nossa, que coisa agradável. Hã? Cortador de ver. Vergalhão, é isso? Porra, tá vendo?
Aff, cara. Nem Resident Evil 4 dá pra mexer no inventário. Enfim. Pra usar nessa. É, deve ser aqui mesmo. Finalmente eles estão fazendo o Resident que todo mundo queria, né? Mas eu espero que. Tá, não tem nada aqui. Eu espero que seja assim, só nesse teaser, cara. Primeira pessoa assim, só no teaser, porque. Velho, tá bacana aqui ver como é, mas. Não parece Resident. Sério, parece mais PT ou Outlast. Boo. Did you Bu. find this guy? Não me Give me assustou a não, break, ô Pete. trouxa. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is Olha. right this time. I don't want a repeat of Amarillo. Uai. It was 2 fucking years ago. Não é uma Play the filmagem audio. isso aqui? Eu não entendi por que que eu posso me Yeah. mexer. I'm not feeling it. Again? Just don't be Ah, surprised bacana. if we have to make a change. Faz muito sentido, né? Você New plan. controlar o filme que We você will tá walk through assistindo, the né? Mas inside tudo bem. first. Then we shoot the intro, just Eu like we posso always lidar do. com isso. Just try to say the show's name this time, okay? No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Are we rolling? All right, let's go. Get out of the way. It's locked. After you. Tá, eu tô curioso agora. So, Será que why are we eu going era o this cara time? da câmera? Do you ever prep? What's the prep? Shitty Tipo, o house, cara que shitty tá sound. filmando tudo Ooh, aqui. is it haunted? Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Tá, pelo que eu tô entendendo aqui, eu. É tipo um programa, What's um the story down reality here? show. Abandoned farmhouse, missing family, Algum foul play programa de suspected. TV de tentar You caçar name it. fantasmas. How long did you say this place has been abandoned? Achar 3 essa casa years. abandonada. Clancy, É get us out tipo of this. aqueles. Let's make a great cutaway. Como posso dizer. Hillbilly Joe and his family Aqueles go missing. terrores Known hillbillies, clássicos the lá de. bakers, Jack Ah, and tem uma Marjorie casa Baker. abandonada, vamos dar uma Never checada, vamos mind ver se about é that. verdade. E quando eles Lot of bad checam, dá press about their merda. son, Lucas. Bad Tipo, scene, apparently. 90% dos filmes de terror é assim. Ah, shit! No, I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this will make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went? Vai dar merda, vai dar bosta, Where is he? vai dar Unfucking cocô. believable! O Andrew This is the sumiu. last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? You stick with me. Tá, subi aqui de novo pra ver se dá pra, se tem alguma coisa diferente, mas. Só tá me dando mais medo subir aqui, então. Deixa eu voltar lá pra baixo. Que porra foi essa? Você Did you ouviu hear that? isso? É, eu ouvi.
Cara, abre logo, vai. Cara, meu, o que tá me deixando meio nervoso nesse teaser aqui é o seguinte. Quando a gente jogou PT, aquela mulher aparecia do nada. Tipo, automaticamente aparecia alguém assim na tela, um rosto de uma mulher filha da puta. Parecia um fantasma, mas. Uma mulher deformada, grávida. E pronto. Só fazia isso. E aqui, com aquilo lá você pulava da cadeira, como eu já disse. E, cara, eu não tô a fim de ter a mesma experiência que eu tive naquele momento lá, que eu joguei PT. Então, só dizendo aí. R3 agachar. Eu já tava agachando antigamente, antes, quer dizer. First, need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, you first. Tá bom. Tá dizendo, eu vou primeiro. What do you see? What is it? Caralho, meu. Escada longa. Aff, velho. Ah, não, cara. Não... Vai, foda-se. Tá morto. Tá, eu me assustei mais com ele, vendo ele aí de costas do que vendo a cara dele cheia de sangue. E esse papel não tava aqui. Eu esmagarei nas pedras. Tá aqui a alavanca que o outro puxou. Cara, eu tô com uma sensação que eu não sentia há muitos Resident Evil atrás. Tipo, eu nunca senti isso em nenhum Resident. Aqui a chave. Mas enfim, eu nunca senti isso em nenhum Resident. Que é tipo, você querer parar de jogar, que você já tá se sentindo mal por sabendo que vai acontecer alguma coisa. Cara, pior merda que tem nesses jogos de primeira pessoa de terror é você quando você olha para trás. Você vai virar a câmera. É uma. Como eu tava dizendo, quando você vai virar a câmera, é a pior merda que tem. Uf, velho. Ah, cara, isso tá me irritando, meu. O negócio de não ter uma arma em Resident Evil. Cara, só uma arma. Só isso. Esse cara vai estar aqui, quer ver? Ah, porra! Tá, corre, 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 corre. Vai, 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 vai,
Pressione qualquer botão. Tá. Qualquer botão. Ah, começou de novo. Tá, zerei, é isso? É esse o teaser? Tá. Então, acho que foi um teaser só de informando que o jogo vai ser terror mesmo, então, né? Porque, cara, eu tô dando minha opinião aqui, tá? Tipo, velho, não é Resident Evil, tá? O teaser eu não senti jogando Resident Evil, tá? Eu senti jogando qualquer outro jogo, menos Resident Evil, tá? De novo, piano, enfim. Eu vi que tem essa caixa de fuzil aí, esse fusível. Eu não sei se tem como fazer final aleatório nesse teaser aqui, ó. Já dá pra puxar a alavanca desde o começo. Isso é bacana. Mas enfim, eu não sei o que dá pra fazer, não sei o que eu vou fazer. Eu vou, acho que, jogar mais uma vez só pra checar todas as partes da casa. Que pelo jeito aquele cara lá não vai acontecer nada comigo. Eu posso ficar explorando e não vai acontecer nada. É diferente de PT isso aqui. É um teaser bem tranquilo, bem de boa, bem fácil, né? Também comparado ao do PT, porque, porra, do PT você tinha que entrar, investigar, achar as peças. Aqui não, aqui foi tudo objetivo. Você pega aquele vergalhão lá, você sabe que tem que quebrar corrente. Aqui você abre, tem nada aqui, enfim. Você vem aqui, pega a fita, lembra que tem uma TV aqui, beleza. E a casinha é bem pequena, né? Tipo, é maior que do PT, mas é bem tranquilo. E é isso, galera. Minha opinião sobre o jogo aí é que, sobre o teaser aí, é que, né? Tá irado, tá bacana. Eu gostei muito, mas não dá pra chamar isso aqui de Resident Evil, não. Mas, como eu já disse, é só um teaser, né? Não, nada muda o fato que pode mudar. Esse dedo de manequim não dá pra colocar aqui, só dá pra examinar. Queria saber por que que tem esse dedo de manequim, cara. Com certeza alguma coisa em alguma parte desse mapa dá pra fazer. Enfim, eu vou explorar mais um pouco aqui. Talvez eu faça um vídeo. Tipo, se eu conseguir achar um final secundário para isso, eu vou fazer mais um vídeo aí mostrando. Ah, descobri que dá pra fazer isso, descobri que dá pra fazer aquilo. Eu gravo pra vocês. Agora, caso não tenha nada pra fazer, eu jogue, jogue, jogue e não descubra nada. Pode ser até que tenha, mas caso eu não descubra, eu vou deixar por aí mesmo. Ah, dá pra abrir a panela, não tinha aberto. Isso saiu barato. Então é isso aí, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui, espero que tenham gostado. A gente se vê no próximo aí. Até mais aí, galera. Falou aí. Valeu. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe